Boa noite, sejam todos muito bem-vindos, seja bem-vinda, seja bem-vindo a mais um webinar da EDOR. O que nós vamos tratar hoje? Como em todas as semanas, nós vamos falar de novidades da semana, nós queremos a sua participação, vamos falar sobre nossas empresas, Superprodutos tem novidade nessa parte hoje, acho que você vai gostar. Vamos falar também sobre os novos vendedores, tem gente nova chegando aí. Vamos falar sobre um tema relevante, algo novo. E vamos também fechar com uma parte motivacional, diferente, certo? Então, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda e vamos lá. Novidades da semana. Como você já sabe, Eduardo não para. Está sempre buscando coisa nova, a gente está sempre buscando produtos novos, diferenciados. E é tão diferente que a novidade da semana é diferente também. Nessa semana, nós estamos pedindo a sua participação. Como assim? Nós queremos colocar aqui na Edor uma linha de maquiagens bem especiais. Uma linha de maquiagens naturais, antialérgicas, coisa bem bacana mesmo. Mas antes de colocar esses produtos à venda, nós queremos a sua opinião. Nós precisamos da sua participação. Amanhã, ou no mais tardar segunda-feira, nós vamos te mandar um questionário que nós pedimos que você responda com muito carinho. Nós vamos mandar quais são os produtos, preços, e nós queremos saber qual é a sua opinião. Baseado nos seus clientes, na sua rede de relacionamentos, queremos que você diga para nós se você acha que esses produtos vão ter mercado, vão ter venda, e dependendo da sua resposta, a gente vai colocar ou não esses produtos, certo? Participa aí, vai ser muito necessária a sua participação, vai ser muito bom. A gente quer fazer isso porque nós queremos construir a Edor do nosso jeito, ou seja, do seu jeito e do nosso, para que nós possamos cada vez mais ajudar as pessoas a terem acesso a produtos de qualidade a um preço super justo. Esse questionário, ele vai por e-mail não, perdão, ele vai por WhatsApp, para ser mais rápido e mais fácil para você responder, certo? Desde já, super obrigado pela sua participação. Essa é a novidade da semana. Quem sabe daqui a pouco a gente tem novos produtos também, certo? Então, vamos falar agora de uma das nossas empresas e de um de nossos produtos. Eu vou te mostrar já de antemão os produtos. Olha só o que eu tenho aqui na mão. Produtos da Colheita Gourmet. São produtos super especiais, diferenciados, temperos naturais, sem sal. E eu quero falar um pouquinho da empresa para você. A Colheita Gourmet, ela é uma empresa diferente. Você já viu esses produtos dessa empresa na plataforma da Edor? Super vale a pena. Visita a nossa plataforma, entra na parte de alimentos que os produtos estão expostos lá. Super vale a pena conhecer essa linha. A Colheita Gourmet nasceu de um jeito bem especial. Sabe por que ela nasceu? Porque os seus proprietários gostam de cozinhar. E muito mais do que gostar de cozinhar, eu digo para você que o Rodrigo, que é um dos proprietários, gosta de comer e gosta de comer coisas gostosas. Nesse sentido, a Colheita Gourmet nasceu da busca por temperos multiuso, por temperos versáteis e que tem um preço super justo também. E o que é melhor? Os proprietários são gente como a gente. Como assim? Eles, como nós, temos aquela correria do dia a dia. Tem uma vida super corrida também e nem sempre eles conseguem ter tempo de escolher temperos naturais, ingredientes que dão aquele sabor especial aos alimentos.
E foi nesse contexto, com esse desafio, que surgiu a oportunidade de oferecer esses temperos diferenciados, que dão aquele toque super especial para a comidinha gostosa do dia a dia e também no final de semana. Vou te contar um pouquinho como é que surgiu essa história de fazer temperos. O proprietário, o Rodrigo, ele provou temperos diferenciados que são muito utilizados nos Estados Unidos. E ele gostou, porque era coisa diferente. E ele recriou esses temperos com ingredientes super especiais, mais brasileiros. E ele começou a usar os temperos em casa, nos finais de semana, durante o almoço com os amigos. E sabe o que aconteceu? Elogio atrás de elogio. E os amigos sugeriram que ele fizesse esses temperos para vender. Gostaram tanto que quiseram comprar também. E o resultado são esses temperos deliciosos que eu te mostro agora. Olha só, para você ter uma ideia, eu tenho aqui na minha mão um tempero que é o tempero italiano. Esse tempero italiano é específico para carnes, aves, molhos e sopas. Tem só esse tempero? Não, tem mais. Tenho aqui também um outro tempero que é o Montreal Steak, como o próprio nome sugere, né? Muito utilizado para carnes, bifes, filés, nossa, já dá água na boca, né? Uma delícia. Tem outro tempero aqui que é o original. Esse aqui é bem versátil. Você pode ver que eles são uma mistura de diversas ervas, ervas finas. É muito bom, gente. E tenho aqui um tempero que também caiu no gosto do pessoal, que é o tempero Blumenau, né? Tempero Blumenau, ele também é bem versátil, podendo ser usado com aves, peixes e diversos outros alimentos também. Vale a pena provar. Sabe o que é o melhor? O melhor é que a história não para por aí, não é só coisa boa, não. Esses produtos não foram lançados sem antes serem testados em relação à segurança alimentar, qualidade e durabilidade. Como eles não têm conservantes, a empresa precisa garantir a qualidade desses produtos. E essa qualidade fica preservada e garantida durante todo o tempo de validade do produto. Sabe o que é o melhor? Você abriu a embalagem, consumiu, você pode ver que a embalagem é grande, né? A gente não acaba em uma refeição. Ela fica dentro da data de validade durante um ano depois de aberta. Sabe o que é bacana também? Quando você compra os produtos da Colheita Gourmet, você está comprando só o tempero sem sal. Muitas vezes o sal em outros temperos é utilizado para dar volume, para dar peso. E aqui não. Na Colheita Gourmet os produtos são só o tempero. Você pode ter certeza de estar usando, pode ter certeza de estar vendendo um tempero de qualidade. Eu uso os temperos da Colheita Gourmet. E além da indicação que tem na embalagem, eu crio as minhas próprias receitas. Lá na semana passada eu já falei uma receita para você, né? Mas uma coisa é falar, outra coisa é fazer. Por isso eu vou te mostrar agora como faz um patê super delicioso, simples e rápido, usando Colheita Gourmet. Para facilitar, para agilizar aqui o nosso tempo, otimizar o nosso tempo, eu já separei aqui, não sei se você vai conseguir ver com clareza, eu tenho aqui num pote, uma colher de requeijão, uma colher de maionese e uma colher de creme de leite. Olha só, são três branquinhos diferentes. O que é que eu vou fazer? Eu vou pegar agora o meu tempero Colheita Gourmet, que é o meu preferido, que é o Colonial, esse da embalagem azul. Vou abrir. Vou colocar meia colher do tempero. Vou te mostrar aqui, ó. Meia colherzinha. Coloquei aqui no meu pote. E já que o tempero não tem sal, sabe o que mais eu preciso colocar? Um pouco de sal, meu potão de sal aqui. Coloco aqui. Consegue ver? Mistura, vou misturar aqui só para não cair no computador. Depois eu te mostro como é que ficou, certo? Como ele não tem sal, não esqueça de colocar o sal, senão vai faltar o saborzinho aí do sal.
Misturei. E pronto. Tá pronto meu patê. Mas eu vou só te mostrar como é que faz. Não. Olha só, você não tá vendo, mas eu tô passando patê num pedacinho. Tipo, eu não vou comer agora, porque seria uma falta de educação eu falar e comer ao mesmo tempo, né? Mas posso te garantir? O cheirinho tá uma delícia, gente. Terminando o webinar, você já sabe o que eu vou fazer, né? Vou comer meu pãozinho com patê. Gente, fica aí a dica. Você viu que é super rápido, super fácil de fazer? Vale a pena, certo? É isso aí. Ah, mas tem gente aqui do lado que já tá atacando o meu pãozinho com patê, ó. Já era, já era. Legal. Colheita Gourmet. Fica a dica. Super produto, bom, delicioso e vale a pena. Sem sal. Legal? Vamos lá. Novos vendedores, novos consultores. Nessa semana eu tenho super orgulho bom. É um orgulho bom porque não é um orgulho assim... É de achar que eu, né? Não. Eu tenho orgulho bom de apresentar duas novas consultoras. E elas são a Milena de Aguiar e a Gislaine Gomes. Milena, Gislaine, sejam muito bem-vindas à EDOR. Contem sempre conosco, vocês não estão sozinhas. A Milena já está conversando comigo, está dando ideias, está muito legal a participação. A Gislaine também já trocamos algumas ideias. Olha, muito bacana, viu? Continuem sempre assim. Vamos lá, vamos falar do tema relevante. Pessoal, hoje a gente não vai falar de vendas. Hoje a gente vai falar, sabe do quê? De relacionamento. Por que que a gente não vai falar de vendas? Porque a gente entende que a venda é uma consequência natural de tudo aquilo que a gente vai falar hoje. Por isso a gente não vai se preocupar hoje em te dar aí técnicas de vendas diferenciadas, consolidadas. Não, isso vai ficar para outro momento. Hoje é só relacionamento. E o tema da nossa conversa de hoje é gente. Nós vamos falar de gente como a gente. Gente aí como você e eu. O tema do nosso encontro, da nossa conversa é, presta atenção, relacionamento interpessoal. Posso estender a mão sem ser trouxa? Poxa vida, né? Que coisa chocante. Mas vamos lá, você vai entender por que a gente deu esse nome para o nosso encontro de hoje. Você já percebeu como hoje falta amor no mundo? Parece que as pessoas estão cada vez mais egoístas, né, pessoal? Buscando aí somente o seu interesse próprio e muitas vezes se esquecendo de que eu, de que cada um de nós é somente uma pessoa no meio de mais 7 bilhões de pessoas. Parece que cada vez mais o egocentrismo toma conta. O que vale é o que eu quero, o que eu gosto, o que o outro quer, precisa e gosta. Problema dele, né? Parece que isso está cada vez mais forte no nosso dia a dia, não é mesmo? E assim, o que é bacana, vocês sabem que nós somos uma empresa cristã, né? Por incrível que pareça, isso já estava na Bíblia. Se você quer saber um pouco mais do que eu estou falando, dá uma olhada lá no Novo Testamento, num livro chamado 2 Timóteo, capítulo 3, versículos 1 a 5. Você vai ver o que está escrito lá. Parece que foi escrito hoje. Essa falta de amor, essa falta de interesse em relação ao outro, faz com que as pessoas esqueçam de olhar para os problemas dos outros, não é mesmo? Isso vira uma bola de neve, parece que é um ciclo que só vai aumentando, onde poucos se ajudam, poucos dão atenção, mas todos querem ser ajudados, todos querem receber aí a atenção e o apoio dos demais. E sabe o que é bacana? Aqueles que se dispõem a oferecer um pouco de atenção e que se importam sinceramente com o outro, se destacam. Essas pessoas se destacam por serem diferentes. Mas essa atenção e este se importar precisam ser honestos, precisam ser sinceros.
Pensa comigo. Se eu me aproximar de alguém e demonstrar um interesse que não seja sincero, que não seja verdadeiro, essa falsidade, né, ela acaba aparecendo e aí a situação, o relacionamento fica ainda mais complicado. E o que me chama a atenção é que mesmo em meio à grande maioria das pessoas, né, desse mundo egoísta, ainda tem muita gente boa. Ainda tem muita gente que sinceramente se importa com o outro, quer de coração ajudar o outro, mas muitas vezes não sabe como expressar essa preocupação com o próximo, não sabe como chegar ao outro. E o que nós vamos falar aqui? Nós vamos trazer algumas dicas, algumas sugestões de como nós podemos nos aproximar do outro e demonstrar o nosso interesse sincero, verdadeiro, em oferecer apoio. Primeira dica, são cinco, fica tranquilo que vai ser rápido, tá? Primeira dica, em uma conversa, seja ela virtual, seja ela presencial, o que é importante é mostrar que a outra pessoa é super importante nessa relação que vocês dois têm. Deixar claro, é importante que eu deixe claro para a pessoa com a qual eu estou conversando que eu tenho interesse nela, que eu sei que o que ela busca é real, que o que ela está me contando tem valor. Sabe como eu posso fazer isso? Como eu posso mostrar para o outro que eu estou me interessando por ele? Fazendo perguntas. Coisa simples. Primeira dica, fazer perguntas sobre o outro. Demonstrar o seu interesse perguntando sobre o outro. Não é difícil, né? Vamos lá. Segunda dica, escutar com atenção. A partir das respostas que a outra pessoa te der, fazer outras perguntas, mostrando o seu interesse. Ao escutar, se for uma conversa pessoal, tente olhar nos olhos da outra pessoa, reforçar o que ela está dizendo. Durante a conversa, falar um sim, fazer perguntas para mostrar que eu estou acompanhando o que ela está me contando. Olha só, segunda dica, ouvir com atenção. Vamos para a terceira? Terceira dica, ter um interesse sincero pelos problemas do outro. Como é que a gente faz isso? Aplicando os passos anteriores. Praticar a empatia. Você já sabe que empatia é a tia mais bacana, né? Empatia é se colocar no lugar do outro. Perguntar como ele se sente, como ele age com esses problemas. Tentar, de fato, sentir o que o outro está sentindo. Se colocar no lugar do outro. E quando você é sincero, quando você pratica a empatia, você pode honestamente, de coração, perguntar: como eu posso ajudar? Bacana, né? Não é difícil. Quarta dica, de fato, ajudar. Fazer algo pelo outro, para que ele se sinta valorizado e importante. E aqui eu vou te contar um segredo. Muitas vezes, o que o outro espera é simplesmente um ouvido atento. Na maioria das vezes, eu posso aqui dizer para você que já aconteceu comigo. Você não precisa, de fato, fazer algo, porque o que a outra pessoa precisa é ser ouvida com atenção. Ela precisa se sentir importante. Por isso, a quarta dica é, de fato, se colocar à disposição para ajudar, seja lá com o que for. Muitas vezes emprestando seu ouvido, muitas vezes fazendo algo em prática. A última e quinta dica, saber que quando você faz isso, você está servindo ao outro. Saber que você está ajudando. E aos poucos, sabe o que vai acontecer? Vai acontecer uma coisa muito bacana. Você vai ganhar a confiança, a amizade do outro e vai desenvolver um relacionamento. É claro que colocar isso tudo em prática leva o seu tempo, né? Pede a sua dedicação. Mas o seu tempo e a sua dedicação serão recompensadas. Sabe como? Em um mundo onde todos querem ganhar, extrair, tirar vantagem em tudo, aqueles que chegam com um jeito diferente de ser
em um primeiro momento, até pode parecer aí que perdem algo, né? Que são trouxas, como remete lá ao nosso título. Mas sabe o que acontece? São essas as pessoas que de fato fazem a diferença no mundo. E eu quero te desafiar a colocar essas dicas em prática no decorrer dessa semana. Se você realmente colocar essas dicas, ou assim, ou uma só em prática, me conta o resultado. Me manda um WhatsApp para dizer como é que foi. E você vai ver, você vai sentir que você já está fazendo a diferença no mundo. Você já estará ajudando uma pessoa, colocando isso tudo em prática, certo? E para encerrar o nosso webinar, eu vou passar a palavra para o Christian hoje. Não é o Harold hoje, é o Christian, que vai trazer uma palavra motivacional. Ele tem uma dica super importante para te dar. Presta atenção. Christian, está contigo. Obrigado, Simone. Pessoal, muito boa noite. Um prazer enorme estar aqui pela primeira vez com vocês, vendo alguns rostos conhecidos. Muito bom revê-los. Alguns rostinhos novos aqui que a gente ainda não conhecia, mas é muito bacana essa oportunidade. Em Provérbios 16, 20, ele diz a seguinte, a palavra de Deus diz o seguinte para nós: quem presta atenção no que lhe ensinam, terá sucesso. Quem confia no Senhor, será feliz. Então, como a Simone acabou de nos falar, nos trazer muito bem, aquilo que a gente presta atenção com o coração, que a gente está realmente preocupado com o que a outra pessoa está nos falando, isso com certeza traz frutos do que um bom relacionamento. E no nosso negócio de vendas, especificamente falando, nós precisamos de relacionamento. Então, essa palavra nos traz um alento de que temos que buscar o relacionamento, temos que buscar ouvir bem as pessoas, que isso com certeza pode nos trazer grandes resultados. E eu deixo aqui duas questões para a gente pensar um pouquinho durante essa semana. Estou ouvindo as pessoas ao meu redor, as necessidades, estou sentindo as necessidades dela. E outra, eu estou ouvindo as pessoas ao meu redor que estão precisando ter renda extra, porque essas pessoas eu posso não vender, mas eu posso indicar uma forma para que elas venham a obter uma renda, uma dignidade que muitas vezes falta a elas. Então, pessoal, fica a dica. Muito obrigado pela atenção. E fica essa dica para a gente pensar um pouquinho essa semana, se nós estamos ouvindo bem, escutando de verdade, abertamente, as pessoas que nos cercam. Simone, obrigado. Pessoal, obrigado pela participação. Boa noite. Isso aí, gente. Se você quiser convidar um amigo seu para trabalhar com vendas diretas, chama ele para participar do nosso próximo webinar. Tenha um excelente final de semana, uma semana abençoada. Fiquem com Deus. Até!